é um sentimento que não se explica. Tem que viver. É quando duas almas não conseguem mais andar sozinhas nessa caminhada da vida e buscam no outro a companhia para juntos alcançarem e realizarem todos os seus sonhos. When I wake up, I begin my search for you. Although I found you years ago, when I wasn't searching high, nor was I searching low. Todos os presentes, Denis, pode beijar a sua esposa!